Vamos lá, vamos lá. Halloween chegando e junto com essa data, a palhaçada humana de inventar de fazer desfile de fantasia em cachorro. Aí meus pais foram comprar algumas coisas temáticas. Ah, que susto! Ah, que susto! Carnívora em contato com ácido e vamos ver como que ela tá, galera. Eu acho que ela já deve estar toda digerida. Vamos lá, vou mostrar ela aqui dentro pra vocês. Vamos ver como é que ela tá aí. Olha a mosca ali. Olha ela ali, galera. Olha como que ela tá. Ela tá muito estranha. Deixa eu tentar dar um zoom nela. Olha lá o tanto que ela tá esquisita, com um negócio branco ao redor dela. Muito estranho. Parte 2. Amigo, você tem aquela papa geladinha? Tem? Seu lanche favorito? Pizza. Eu também. Seu lanche favorito? Batata frita. Seu lanche favorito? Não. Não interessa pra você, palhaço. Seu lanche favorito? X tudo. Tá porra, menor! Mais verdadeiro. Seu lanche favorito? Não, nada a ver, irmão. Seu lanche favorito? Pizza por quê? Que lindo, cara! Porque estou gravando pro meu canal. Eita. Seu lanche favorito. Pizza. Mas rapaz, como é que você faz? Você destrói a casa toda? Cadê Mario? I told you long ago on the road, I got what they waiting for. All run from nothing, dog, get your soul. Just tell them ain't laying low. You was never really rooting for me anyway. When I'm back up in the... I told... Seu animal favorito? Gato. Seu animal favorito? Pô. Se lascar. Estou brincando. Quem é? É o leão. Seu animal favorito? Você. Ah, que lindo. Seu animal favorito? Gato. Seu animal favorito? Boado português. Entendi por nada. Abra que idioma. Sou mexicana. Sim. Seu animal favorito? Cachorro. Sim. Que viada é essa, meu irmão? Hoje eu vou passar cor em todo o meu corpo. Para do chão, porra! Yeah.
da minha mãe. Em quê? Feira. É só isso? Qual o seu maior sonho? Ser rica. Eu também. Vai roubar bolsinha na esquina que você fica. Vai ser... Qual o seu maior sonho? É sua papa. Então ele é. Uma hora depois. É via! Realizado. Valeu. De nada. Queima no queima! Hoje eu vou colocar uma bijuteria de molho no ácido da minha planta carnívora. E vamos ver o que, que vai acontecer, galera. Se vai. O que você não comeria por nada? Vamos testar esse novo mapa de combate duplo. Let's go!